sou Milionário do Bem e amo todos vocês. Bem-vindos ao meu canal Milionário do Bem. Compartilhe, subscreva e ative o sininho. E bora! Olha, a pessoa que fez o último texto, o que eu tenho a dizer-lhe é que o senhor Adalberto Costa Júnior tinha a faca, o queijo na mão e o povo todo do lado, seu lado, e mandou todo mundo ficar em casa. A partir daí, tornou-se cúmplice de toda a barbaridade que o João Lourenço fizer nos próximos 5 anos. E principalmente desde que não só permitiu, e os deputados também foram tomar posse, e depois ainda foi ao beijamão ao João Lourenço no Palácio tomar posse como membro do Conselho da República. A partir daí perdeu toda a legitimidade e credibilidade. E digo que estes últimos 2 áudios que eu gravei foram só para este grupo, não vou pôr em mais lado nenhum, mas as verdades têm que ser ditas. Nem o Adalberto Costa Júnior, nem o Nelito Equique, nem nenhum dos 90 deputados da UNITA sentaram ali pelos seus lindos olhos. Sentaram lá porque milhões de angolanos acreditaram que eles iam fazer a diferença e votaram. E nem sequer têm respeito por essas pessoas, sentam-se ali e logo começam a ter atitudes que irritam e humilham as pessoas que os apoiaram e que muitos fizeram filas, arriscaram a vida em manifestações, foram votar, outros fizemos campanha. Isto é uma falta de respeito para com todos nós. Até lá não vou apreciar nada. Até lá vou fazer a minha campanha para ter certeza que não vão voltar a eleger 90 deputados. Se vocês acham que a UNITA está com a força que está por si só, então vamos vos mostrar quem vos meteu lá com tanto power. Power esse que vocês utilizaram para ir ter poder negociar com o MPLA, para ir tentar ter um vice-presidente que depois o MPLA passou-vos a perna e bem feitos. E bem feitos, que Deus foi justo que não vos fez sentar na presidência da República. Porque vocês não mereciam tanto como o MPLA não merece, a UNITA também não. Vamos ser realistas. Esta UNITA com este comportamento também não merece. Isto não sou eu que estou a dizer. Isto é o povo que está a sentir. Uma coisa são os militantes da UNITA que devem a obediência a Adalberto Costa Júnior. Eu não sou militante da UNITA. A maior parte das pessoas que votou no Adalberto Costa Júnior, a maior parte das pessoas que fez campanha para o Adalberto Costa Júnior não são militantes da UNITA. Porque se o Adalberto Costa Júnior dependesse só dos militantes da UNITA para votarem nele, não vai ter, vocês não vão ter nem 5 deputados na próxima legislatura. Então aprendam a respeitar quem vos meteu aí sentados e quem fez eleger o número de deputados que vocês têm. Que fomos nós. Quem não sabe respeitar a origem do seu sucesso, eu tenho muito respeito pela empregada que muda a fralda do meu filho, tenho respeito pela senhora que limpa o chão da minha casa. Sabem por quê? Para eu poder ter higiene em minha casa e ter tempo para trabalhar e poder deixar os meus filhos em casa e trabalhar, eu preciso dela. Então, eu a respeito, eu a sou grata, eu nunca lhe vou humilhar. Ok? Então, como o senhor Adalberto, o senhor Equique e as pessoas da UNITA que estão a ir ao beijamão em Pelá não sabem isso, vão acabar mal. Desculpa mesmo dizer isso, mas é verdade. Se não corrigirem este comportamento, se não passarem a agir de acordo com as pessoas que votaram neles, porque assim, as pessoas votam nos deputados para serem seus representantes, de acordo com aquilo que essas pessoas prometem e com a linha que essas pessoas dizem que vão seguir. Depois de apanharem-se nos cargos, mudam de linha, querem continuar a ser apoiados. Então aguardem 2027. É vocês, é o MPLA e todo. Aguardem. Falo por mim, qual é o povo? Vamos vos mostrar em 2027 qual é o povo. Nós vamos vos mostrar em 2027 a vocês e o MPLA qual é o povo. Eu não estou a falar da UNITA como um todo, estou a falar das pessoas na UNITA que ficaram à frente e que foram representar todos para lutar e fizeram o que fizeram. Não estou a falar da UNITA como um partido completo, porque a UNITA não é só a Adalberto, não é só o Equique. Na UNITA tem muita gente. E há muita gente dentro da UNITA que está a sentir o mesmo do que eu. Só que como são militantes, estão obrigados à disciplina partidária e não podem dizer o que eu estou a dizer. Agora, vai caber à UNITA arranjar solução alternativa. Porque com este comportamento, com este tipo de representação, a UNITA não vai a lado nenhum. Não. Você, Eunice, vai votar na UNITA porque você é militante da UNITA. Mas os militantes da UNITA são meia dúzia de gatos pingados, por exemplo, a comparar com os militantes do MPLA. Quantos militantes tem a UNITA? 500 mil? Nem sei se chega a tantos. Você acha que foi graças aos militantes da UNITA que a UNITA elegeu 90 deputados? Acha? Até nas regiões tipicamente da UNITA, a UNITA levou mais pancada. No Planalto Central, etc., levou pancada. Onde é que a UNITA teve mais força? Onde nós, família dos Santos, temos influência? Ah, porque não podemos aceitar que a família dos Santos é que está a nos apoiar, porque senão vamos ficar mal vistos. Mas foi graças à família dos Santos que sentaram lá 90 deputados. Vocês podem não querer admitir, mas o mundo todo ouviu, assistiu, o povo todo é testemunha. Ingratos. Tal como o João Lourenço é ingrato, hoje em dia, o Adalberto e o Nelito Equique estão a mostrar que são todos farinha do mesmo saco, são todos iguais.
Estou a falar como angolana, como uma pessoa frontal que sempre fui, como um ser humano que tem sentimentos e não estou a falar de partidos políticos, estou a falar de pessoas. Nós acreditamos, e eu sempre deixei claro que eu estava a apoiar uma pessoa, estava a apoiar o projeto que aquela pessoa estava a apresentar. E hoje em dia essa pessoa mudou de comportamento. Então, nós não somos fanáticos e não vamos defender o indefensável só porque uma vez dissemos isso e agora temos que estar calados e fingir que estamos a gostar. Desculpa lá, não. Sim, também não. Olha, pelo menos eu não sou o Tanel Sneutro, que está muito pior do que eu. Foi para a cadeia a lutar pelo Adalberto e depois o tal Adalberto não quis saber dele para nada. Estão aí a mofar na cadeia e ninguém quer saber. Vão a beijar a mão a João Lourenço e está tudo bem. O homem que prendeu os outros, o regime que prendeu os outros, vou beijar a mão, estou ali em fotografias, sorrisos, o outro até agradece. Ai, obrigado, governador, por me receber. Assim está bom, assim é que está bom. Quem devia estar aí para a cadeia eram eles, quando foram acusados de mil e uma coisas, de matar não sei quem, de fazer não sei o que com aquelas injustiças. Devíamos ter ficado calados, não devíamos ter lutado por eles. Devíamos ter deixado o regime prendê-los a eles, tirar-lhes a candidatura no partido. Pelo menos o Tanesse Neutro estava na vida dele, estava lá o Adalberto e o Iwakuique na cadeia. Se calhar tinha sido mais justo. O povo, muita gente chama a mandar mensagem dizendo: nós só votamos no Adalberto porque acreditamos em ti, agora ficamos como? Continuem, cantem de galos, foram bastante. Daqui a mais um tempinho a gente vai se encontrar e vão saber qual é o peso da XE. Está a perguntar qual é a influência que os filhos de Eduardo Santos têm em Angola. Aguarda, em 2027 vamos te mostrar. Nas autarquias, eu vou te mostrar a ti e a todos, ou vou mostrá-lo a si ou a todos, não sei qual é a sua idade, qual é a influência que eu tenho. Porque está matematicamente comprovada qual foi a influência que eu tive e quantos deputados da UNITA estão lá sentados por causa de mim, individualmente, XE dos Santos. Isso, estatisticamente, pode ser comprovado, mas vocês querem aldrabar, vocês estão a enganar a quem? Nem as crianças vocês conseguem enganar. Ser realistas. O que provavelmente irá acontecer é que mais cedo ou mais tarde a UNITA terá que fazer um congresso de balanço de tudo o que aconteceu e eu não sei, não sei mesmo se essa direção vai aguentar. Repito que estes áudios não vão sair desse grupo, mas a UNITA que ousa atacar-me publicamente, que então vamos entrar numa guerra verdadeira. Eu estou aqui nesse círculo restrito a expor aquilo que não sou só eu que sinto, aquilo que muita gente dentro da própria UNITA sente e não pode dizer porque estão obrigados à disciplina partidária e à obediência. Aquilo que muitos angolanos sentem. Se a UNITA entender que tem que fazer de mim seu inimigo público, então vamos ser inimigos públicos. Eu não estou preocupada, porque assim, eu não ataco todo mundo. Eu prefiro lutar por aquilo que eu e as pessoas que se revêem nas minhas ideias, que são os meus seguidores e que não são poucos, queremos. Porque ao contrário do que o senhor Nelita Equique, o senhor Adalberto, o senhor João Lourenço e a maioria dos políticos angolanos estão nos a mostrar, eu sou leal aos meus, eu caio com quem me apoia. Eu fico do lado de quem me apoia. E eu presto atenção àquilo que quem me apoia quer. Então, eu prefiro virar as costas da UNITA como virei o MPLA, para não perder o apoio das pessoas que me querem muito bem e que eu ficar muito triste em saber que eu estou a aceitar continuar a ser usada, continuar a minha imagem, a minha voz a ser usada para apoiar essa pouca vergonha, essa promiscuidade política. Boa tarde a todos. Angola em primeiro lugar. Angola vai vencer, com UNITA ou sem UNITA, com MPLA ou sem MPLA. Angola vai vencer com os seus melhores filhos, dos quais eu me considero parte. Exatamente, a UNITA e seus líderes têm mais que fazer: bajular o MPLA, andar nas reuniões com as pessoas do MPLA, no beija-mão, com direito a TPA. É só isso que eles estão a mostrar que sabem fazer. Porque não estão à porta da cadeia a fazer manifestação para tirarem de lá os miúdos que foram lutar por eles. Fingiram, depois de muita gente criticar, uma visita da Miela, o Eba e o Nelita, que foram lá fingir que visitavam. E depois, em seguida, vai ter com o governador, em vez de ir lá reclamar que prende desprezos políticos, vai felicitar, parabenizar e dizer maravilhas do trabalho do governo. Palhaçada. Digo isto como analista, alguém que está a ver de fora. Eu não tenho nenhuma palavra a dar, porque não sou militante da UNITA, mas como alguém que vê de fora, a única forma da UNITA é para tentar resgatar um pouco da sua credibilidade é ou as suas lideranças mudarem rapidamente de postura ou arranjarem maneira de mudar as lideranças, porque sinceramente fracassaram. Por isso, repito, por isso é que a maioria dos filhos de Jonas Savimbi, quando houve o congresso da UNITA,
Apoiaram Sakala e não Adalberto. Hoje estou a entender muita coisa que eu não estava a entender. Desculpem mesmo dizer, mas o sentimento coletivo do povo angolano é que esta liderança da UNITA traiu o povo angolano, traiu o sonho do povo angolano. Tinha faca e o queijo na mão, tínhamos tudo. Nós, angolanos, tínhamos tudo. E a liderança da UNITA traiu o nosso sonho, o sonho dos angolanos. Como é que a UNITA quer agora ter legitimidade nas autarquias para pedir voto na UNITA? Com essa mesma liderança que nos traiu? Como é que vamos votar outra vez na UNITA em 2027? Com essa mesma liderança que nos traiu para depois dizer que, ai não, tenho medo dos canhões? Uma pessoa que tem medo dos canhões depois vai querer ser comandante em chefe? Quem é um militar que respeita um comandante em chefe que tem medo dos canhões? Hã? Quem? O Savimbi não teve medo de canhões, o Odem Roberto não teve medo de canhões, Agostinho Neto nunca teve medo de canhões. Os nossos heróis do 4 de Fevereiro só tinham katanas, portugueses tinham canhões, eles não tiveram medo de canhões. Se o Adalberto tem medo de canhões, não fica a querer ser presidente da República. A luta não é da XE. A luta é de todas as pessoas. A quem a UNITA veio pedir ajuda, veio dar IBAN para todo o povo angolano, veio pedir ajuda, Nelito Zé Quix e companhia, chamou para manifestações porque estavam a anular o Congresso da UNITA e não queriam deixar o Adalberto ser candidato. Pedir ajuda, as pessoas nas redes sociais a lutar, a fazer confusão, porque não, ele tem que ser candidato. Pessoas foram para as manifestações, foram presos os miúdos que estão na cadeia até hoje. Para isso não tiveram medo dos canhões. Depois, dia 24 de agosto, para meter o povo na rua, impedir que continuassem com a declaração de resultados, sem apresentar as atas, já tinham medo dos canhões? Isso tem alguma explicação? Ok, imagina que fossem ameaçados de morte, estavam cheios de medo e não sei o quê. Mas então, uma pessoa que está cheia de medo, está a ser humilhada, depois pega em si e vai ao Palácio Presidencial apertar a mão àquela pessoa. Não está tudo muito estranho? E um ali tem quico da vida, que veio fazer a vídeo porque fui ameaçado de morte, eu vou até a luta, não sei o quê. No dia seguinte, ou semana seguinte, vai apertar a mão ao governador, muito obrigado por me receber, muitos parabéns, está a fazer um grande trabalho. Vocês acham isso normal? Perderam toda a credibilidade, toda a legitimidade. Estão iguais ao MPLA. O MPLA não tem legitimidade porque não conseguiu provar que ganhou. E a UNITA não tem legitimidade porque foi baixar as calças a quem eles disseram que ele estava a cometer fraude e agora foram lá sentar e fazer parte do bando. Às vezes falo demais, mas eu trouxe aqui uma coisa importante a todas aquelas pessoas que me seguem. Primeiro é que eu já informei aqui que eu... Vocês podem deixar de me seguir, não vai influenciar. Eu vou passar por uma outra conta mais pesada, com mais seguidores, e você, eu conheço a técnica, não vai mudar nada. Você pode me fugir, mas eu lá tenho milhões e milhões, não vai mudar nada. Tá só é tipo corrida dos ratos, você me foge aqui, mas vai me encontrar lá à frente, porque eu conheço a técnica, eu conheço o marketing digital. Pronto, mas eu venho para aqui falar uma coisa. Xé dos Santos, a partir desse direto, porque esse direto vai para o YouTube. Eu vou pôr mais daqui a pouco esse direto no YouTube. Partilhe esse direto para chegarmos a mais pessoas. Já, vá rápido. Agora, partilhe com os teus amigos, com a tua família, com o teu vizinho, whatever. Partilhe. Por quê? Porque é utilidade pública. É utilidade pública. Mas, não é crítica. Atenção, partilhe direto, pá. Vou esperar aqui um bocadinho, partilhar, vai, partilhe. Não venha só invadir aqui o meu direto sem contribuir. Tens que aprender a contribuir. Falando em contribuição, o meu grupo fechado, onde na qual eu ensino as pessoas também a terem 20 mil seguidores, 30 mil seguidores, este grupo é fechado. E para entrar neste grupo, tu tens que pagar 11 mil quando. E só pagando é que eu ensino a saber as coisas que eu sei. Eu ensino a ter as coisas que eu tenho. Eu sou um milionário do bem. Neste exato momento eu vou falar sobre a Xé dos Santos. Por que eu vou falar sobre a Xé dos Santos? Eu deixei até certo ponto, porque toda a gente com uma boca disponível fala o que quiser, o que entende e o que pensa. Estamos todos certos. Esse é o meu ponto de vista. Onde é que nós não estamos 100% certos? Estamos todos certos, mas não estamos 100% certos. É quando você hoje fala uma coisa e amanhã fala outra. É quando você, por exemplo,
elogia uma pessoa pela aquela característica que tu gostas e dia seguinte diz que não elogiaste. Então, a partir deste exato momento, passas a ser uma pessoa controversa. E no meu ponto de vista, especialista em caráteres, amante dos signos, eu olho para o caráter da Xé e eu me pergunto, damn, mas o que é que se passa com essa moça? Mas o que é que se passa com esta cidadã angolana? Porque enquanto nos convém, nos apoiamos. Eu apoiei a Xé quando me convinha. Quando algum ponto de vista que ela tinha coincidia com os meus pontos de vista. Porque é assim que é feito o mundo. O mundo é feito de energias. Energias positivas se atraem. Energias negativas se rebelam, né? Se separam. Whatever. A Xé, até certo ponto, tem bons reflexos. Por isso é que eu digo, estamos todos certos. Mas onde é que começa este conflito de interesse? Quando você quer uma coisa e você quer aquela coisa. E você acha que tenho que conquistar esta coisa. Eu acho que isso está na cabeça da Xé. A Xé pensa que o mundo está à volta dela e que ela cria as coisas. Por que, que eu acho que ela pensa assim? O mundo da internet não é real. O mundo da internet não é real. E alcançar 1 milhão de seguidores é muito fácil. Se não sabes, eu posso te ensinar. Nesse exato momento eu estou a criar um processo para outras pessoas alcançar, porque eu não quero nada dado de bandeja, eu tudo conquisto. E na internet ter 1 milhão é fácil. É só você pagar o aplicativo para te entregar os seguidores. É só você criar publicações e pagar, fazer o tráfego pago. Tráfego pago, bem feito, de forma organizada, tu chegas a 1 milhão. E todas essas pessoas, como Xé, como Neite Sofia, utilizam o dinheiro que eles têm para o marketing digital. A Xé confunde uma coisa, o mundo das redes sociais e a vida ativa, a vida real. Eu acho que nós devemos criar bons conteúdos. Por que é que eu digo isso? Eu, por exemplo, se gostar do Adalberto da Costa Júnior hoje, e degustar amanhã, eu tenho que justificar. Primeiro, porque é que eu gostava e depois, porque é que eu deixei de gostar. E essas pessoas não, eles utilizam 1 milhão de seguidores e a presença em vários grupos para, às vezes, se contradizerem. E eu pergunto, as palavras têm poder, as palavras têm valor. As pessoas valem pelo que dizem. Xé, man, nesse exato momento, para mim é uma confusa. Tem pensamentos, tem atitudes que coincidem com o que eu penso, mas tem muitas outras que eu não consigo. E eu amanhã, quando, se eu voltar a gostar de alguma atitude que ela teve, eu vou justificar, eu não gosto desta particularidade, mano. Para mim é uma confusa. Para mim não adianta você dizer que não come ginguba e eu depois te apanhar a comer ginguba e você não justificar porque que disse que não come. Então, quando uma pessoa não tem essa atitude, bem, é uma confusa. Bem, eu acredito que ela partilhou do seio, do habitat, da cena, né, que a educação que o pai lhe deu. E, manos, é uma autêntica discrepância. É uma autêntica discrepância. Porque eu olho para todas essas pessoas endinheiradas, pessoas que estão dentro do governo, man, não têm caco, não têm silêncio, não têm cronograma. Uma coisa é você ser projetado para um cargo e como ela fazia parte do bureau político, whatever, do MPLA. Ela fazia parte deste grupo. Deste grupo de mentirosos. Ela fazia parte. E a partir do momento que começou a ser perseguida, remou contra essas pessoas. Automaticamente estava a se defender. Ok. Na defesa dela, eu podia participar. Porque estava a se defender.
ela estava a ser injuriada, ela estava a ser atacada, ela tinha que se defender. Eu até aí está tudo bem. Mas quando ela começa a atacar, ela mostra afinal a verdadeira personalidade dela. E aí eu vejo, what do you, man? Você é confusa. Você é confusa. Porque você não sabe o que diz. Você amanhã comeu peixe, está bem disposto. Cagou, yeah, peixe é fixe. Depois da manhã comeu carne, falar, porra, peixe é uma merda, peixe não vale nada. Mas já comeste e já cagaste. What do you do, man? Tizé, és confusa, mano. És confusa, man. Eu tenho aqui, e esse mano vai pro YouTube, mas eu olho a Tizé como aparecedora. E todos esses gajos que têm grana, mano, eles não tiveram concentração. Eles não estão. Eu até respeito. Até agora, enquanto não houve pronunciamento, porque quando você não abre a tua boca, ninguém sabe se você é inteligente ou burro. Mas quando você abre a tua boca e disparas à toa, mano, ou você é inteligente ou você é burro. E eu começo a respeitar mais a Isabel por não abrir a boca. Começa a respeitar mais o Coriandu por não abrir a boca. Começa a respeitar mais o Zeno por não abrir a boca. Quando a Tizé dispara e dispara à toa, disparou bem durante um tempo, que deu-nos a entender que estava bem preparada, mas depois tudo o resto foi uma merda. Então, para mim, Tizé é uma confusa. E aqui vai uma minha mensagem para o YouTube. Estamos todos certos. Não faça nada sem Deus. Um abraço.